automaticamente, mas eu recomendo para que venha aqui, me custa um install. Aí você dá um next. Aqui, pessoal, o diretório você vai instalar o jogo. É, eu recomendo que vocês deixem, pessoal, no padrão que aparecer para vocês. Deixa no que tiver aqui, pessoal, vou aparecer para vocês, vocês deixam. Aí depois vocês dão um install, pessoal, e aguarda instalar o jogo. Termina de instalar, você finaliza e pronto. Eu não vou instalar, pessoal, porque eu já tenho instalado o jogo. Pronto, é só finalizar a instalação e pronto, pessoal. Agora vocês vão craquear o jogo. Você vai vir neste computador aqui, pessoal. Vai vir na imagem BD-ROM, botão direito em cima dela, pessoal. Abrir. Vai vir na pasta crack. Aqui dentro vai ter esse ícone, pessoal. Esse aplicativo. Vocês vão dar o botão direito em cima dele. Esse daqui é o crack. Copia. Vem no ícone, pessoal, da área de trabalho. Botão direito em cima dele, pessoal, para nós estar craqueando o jogo. Abrir o local do arquivo. Aqui, pessoal, vocês vão dar o botão direito e colar. Substitua o arquivo em destino. E continua. Pronto, pessoal. O jogo já está craqueado. Agora você vem aqui, pessoal, nesse ícone aqui, nesse aplicativo. Dá o botão direito em cima dele, pessoal. Enviar para de trabalho. Então, pessoal, não se confunde não. Vai ter dois atalhos igualzinho. Mas você tem que reparar aqui, ó. Se aqui tá ícone e aqui aplicativo. Talvez você viu o ícone do seu jogo não abrir. Depois você quer que o seu jogo não abriu. Então esse tem confundido. Você tem que vir esse daqui, ó. Marrom T2 aplicativo. Envia para a área de trabalho ele, pessoal. Aí depois que você enviar o que criou na área de trabalho, vocês vão dar o botão direito em cima dele, pessoal. Exclui. Aqui vocês dão o botão direito em cima do que nós enviamos para a área de trabalho. Propriedade, pessoal. Copia o nome do jogo aqui. Copia, vem em geral. E cola. Aí depois vem compatibilidade, pessoal. Marca esse campo, executa esse programa como administrador. Aplique e dê um OK. Pronto, agora bora traduzir o jogo. Eu vou dar o botão direito em cima da tradução aqui, pessoal. Execute como administrador. Aqui, pessoal, vocês vão dar um próximo. Aguarde aqui, pessoal, os 9 segundos aqui do jogo, que vai estar mostrando os patrocinadores do jogo. Dá um próximo, próximo. Aqui o diretório que você vai instalar o jogo, pessoal. Talvez para vocês não apareça uma mensagem dizendo que não encontrou onde foi instalado o jogo, pessoal. Mas se não encontrar, vocês vão apertar OK. Aí depois vai aparecer dois pontinhos lá. Você clica nos dois pontinhos, aí depois você vai. Quando você clicar nos três pontinhos, vai aparecer essa abinha aqui. Você vai fazer o seguinte caminho, pessoal. Você vai vir no Windows C. Dá um clique aqui no Windows C. Aí depois teve arquivo de programa x86. Se for 64 bits, mas se for 32, vai estar arquivo de programa. Aí depois você desce, pessoal, até a pasta Rockstar Game. Cadê? Rockstar Game. Aí você aperta certinho. Aí vocês apertam certinho. Aí depois você aperta aqui na pasta Manhunt T2. Dá um OK. Instalar. Instala aí, pessoal. A instalação é super rápida. Instalou. Pronto, você pode estar traduzindo. Esse jogo já está traduzido. Agora, pessoal, só basta você jogar e se divertir aí. O jogo é super legal e vocês vão gostar demais. É do mesmo criador aí do GTA, pessoal. É Rockstar Games. Esse jogo é da Rockstar Games. E é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito. Valeu, até a próxima. Fui, pessoal. Tchau, tchau.